Bom, é até difícil mesmo até de falar, né? Até por conta da eliminação. É, como o professor sempre fala, são 24 horas para lamentar ou até mesmo para comemorar uma vitória. Mas eu acredito que o time está muito cascudo com isso, né? Sabe que não é só de vitória que se vivemos, também nas derrotas. Então é lógico que para isso nós levamos de aprendizado, né? Como já tivemos das últimas eliminações, né? Vários aprendizados. Então eu acredito que está todo mundo tranquilo, né? Com a cabeça boa, sabendo que temos 13 finais aí pela frente. A gente sabe do apoio do nosso torcedor, né? Primeiramente, também quero agradecer a todos os torcedores que foram nos incentivar, né? Fizeram uma festa muito bonita, para a gente na saída do CT para o estádio. E no estádio fizeram uma grande festa, né? Então, eu acredito que a nossa torcida está de parabéns pelo incentivo, né? Então, eu só tenho que agradecer, não tenho palavras para dizer, né? O quão é importante a presença deles nos apoiando no estádio, nos incentivando. Então, eu acredito que, como eu falei, a torcida está de parabéns. Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra fã. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.